E aí pessoal, como é que é? Daqui é o Simori, sejam bem-vindos a mais um gameplay aqui no canal. Hoje estou-vos a trazer Ark Survival Evolve. E este jogo é muito bacana. Desde já que é pedir desculpa pelos gráficos, né? O jogo tem uns gráficos absurdos, mas infelizmente não sei como o meu PC corre este jogo mal e porcamente. Eu estou com os gráficos todos no low, praticamente. A única coisa que eu meti mais alta foi, eu vou-vos mostrar até, foi as texturas, o anti-aliasing e o view distance. E de resto, tudo, tudo, tudo no mínimo dos mínimos para poder correr o jogo a 15 FPS. 15! Não sei se estão a ver bem o que é 15 FPS. É triste. Não sei como é que as produtoras de jogos ainda fazem jogos a pedir tanto de uma gráfica. E eu tenho uma gráfica relativamente boa, uma GTX 760, e mesmo assim corre mal e porcamente. Só para vocês terem uma ideia, está aqui as definições. Para requisitos low, uma GTX 660, para medium, uma GTX 770. Para alta qualidade 760 e para Epic tem que ter uma Titan. Agora pensem, o quanto é puxado este jogo. E não tem a ver com RAM nem processador, porque isso tenho boa RAM e tenho bom processador. Tem a ver só apenas com a gráfica, ok? Por isso é que o jogo está a correr a 15 FPS. E é quando corre, por vezes até corre a menos. Mas aqui está então o jogo. Como podem ver, os gráficos estão merdosos, porque tenho que jogar assim, não dá para jogar de outra maneira. Mas mesmo assim o jogo é viciante. Como podem ver, as pedras só começam a aparecer a uma certa distância. O que é. Epá, é. Chega a ser triste. Supostamente é o view distance, se eu meter high. Já podem ver que a pedra já tem que me chegar mais atrás para a pedra desaparecer. Acho que isto até nem faz diferença eu aumentar. Vou meter aí. Vou meter Epic. Why not? Provavelmente o computador vai dar shutdown. Ok. Afinal, não deu shutdown e continua a 15 FPS. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais vale meter mesmo no medium, que era o que estava. Vê-se pior, mas os FPS são um bocadito melhores. Temos então ali um fucking Aerodáctilo ali a sobrevoar. Temos aqui outro Aerodáctilo. Temos aqui alguém para matarem. Vou-vos tentar dar algumas dicas básicas. Eu não vou conseguir fazer grande coisa deste jogo, infelizmente, por muito que eu quisesse, mas vou-vos dar algumas dicas do que podem fazer para subir de nível mais rapidamente. Uma delas é matarem dinossauros. Está aqui um Aerodáctilo e está aqui então este bicharoco. Este bicharoco cospe umas porcarias da boca, por isso vocês vão querer. Oh shit, a música está tão alta. Eu já o desmaiei. Jesus Lord. Ok, vamos deixar assim. Como podem ver, se vocês o meterem inconsciente, vocês podem domá-lo. Oi, está aqui outro. Ah não, é o Aerodáctilo. É na boa. Basicamente, depois vocês só têm que matá-lo assim e apanhar a pele ou a carne, dependendo do que ele deixe cair. Eu tenho também arco e flecha. Eu já estou a nível 16. E mesmo assim, o arco e a flecha é algo que vocês podem fazer a nível 15. E mesmo assim é relativamente fraco. É uma arma relativamente fraca, por isso não liguem. Não estejam muito ansiosos por ter isto. A melhor arma mesmo é esta de atirar as pedras, é a slingshot, é a fisga.
E depois também tem esta que é logo ao início. Também dá para tirar. Olha, está ali um Triceratops. Vamos atacá-lo. Vamos ver como é que resulta com o arco e flecha. Vocês vão ver a quantidade de flechas que eu vou ter de mandar para o matar. Acertei-lhe uma na perna. Toma. Na testa. Vou dar mais uma. E agora é correr, porque se ele nos manda uma coordenada, vamos parar à China. A gente corre, ganha distância outra vez e volta a atacar com tudo. Toma. Toma. Já está. Por acaso até foi rápido contra este. Normalmente não é. Depois chegamos aqui, apanhamos então a pele e também a carne e um corno. Estes cornos vão servir depois para fazer armaduras melhores, se não estou em erro. Vamos tentar. O Aerodáctilo é muito difícil de matar, porque ele começa a voar e é GG. Esquece isso. O Aerodáctilo nem vale a pena. Nem sei como é que vou. Depois dá para vocês apanhar um Aerodáctilo e eu nem sei como é que eu vou apanhar o raio do animal. Mas ok. Temos ali mais Aerodáctilo. Para vocês subirem rapidamente de nível é matando dinossauros, basicamente, e coletando material. Ok? Vocês apanham material com fartura, apanham madeira, apanham pedra. Todo o material que vocês apanham vai acabar por vos fazer subir mais rapidamente de nível. O jogo já por si começa a subir de nível sozinho, vocês não precisam fazer nada para a barra encher, mas é óbvio que se vocês quiserem que ela encha muito mais rápido, terão que coletar items, craftar, por exemplo, esse tipo de cenas. Vamos chegar aqui, pom, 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 ping, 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 ping. Ah, eu subi de nível, ok. Vamos aproveitar então. Olha onde é que aquela pedra foi parar, Jesus Lord. As físicas deste jogo são fucking awesomes. Chegamos aqui. Aqui nada. Chegamos aqui. Ai. Temos que escolher primeiro uma destas habilidades, pessoal. Ok? Normalmente eu vou sempre para o melee e para o elf. As duas coisas que eu aumento mais é a vida e a pancada. E a porrada. Mas desta vez vou aumentar a stamina. Pronto. Depois abro aqui esta coisita para vocês poderem escolher que novos itens é que vocês vão desbloquear, ok? A partir de agora só nível 20 é que eu desbloqueei coisas novas. Depois do nível 15, vocês só nível 20 é que podem desbloquear. Depois é de 5 em 5 níveis, como podem ver. Ao início é que é mais fácil. Mas agora estou a nível 17, se não estou em erro, e então terei de desbloquear coisas do meu nível, ok? Vou desbloquear aqui este pincel e talvez isto. Acho que isto é para trazer água, para a terra. Ainda posso fazer mais uma coisa. Straight. Ok, e depois vou fazer isto quando tiver mais Ingrams, que é para começar a cultivar também. But ok, já está aqui dando. Agora vamos aqui e vamos ter aqui então estas coisas para fazer, ok? Apply a dye to this, then swing it at stretch to paint. Ah, ok, para pintar casas, basicamente, é um pincel. Vamos fazer aqui mais flechas. E de resto. Ah, vocês podem montar também os dinossauros. Conforme sobem nível, desbloqueiam coisas novas. Eu já posso fazer aqui para um Fiomia. É um dinossauro muito fraco, por isso nem vale a pena praticamente vocês ensinarem um. É fixe se vocês quiserem ensinar o apanharem um dinossauro e quiserem que ele ande basicamente atrás de vocês a servir disco. Enquanto vocês atacam o dinossauro,
Podem mandar o vosso próprio dinossauro atacar esse dinossauro. O que é aquilo? Aquilo é o Reptile? Acho que sim. Oh shit. Toma! Toma! Dois, está feito. É um Dilo. Ok. Já mata o gajo e depois fica com as coisitas dele. Obrigado, tenho que ir, volta sempre. Mais dicas que eu vos posso dar para nivelarem rapidamente. Ah, depois, quando vocês ganharem certos níveis, há umas coisas no mapa que está ali ao fundo. Não sei se vocês conseguem ver com estes gráficos da pizza. Mas ali ao fundo está uma coisa a brilhar. Ali está uma torre que supostamente é alienígena. Eu nunca consegui chegar lá porque ela está completamente rodeada de dinossauros ferozes. E eu não consigo chegar lá. Tem lá T-Rex e mil e uma porcarias que não dá para passar. Por isso, eu primeiro tenho que nivelar mais para poder ir lá e conseguir mais material para poder fazer melhores armaduras para aumentar a minha vida, esse tipo de coisas. Convém também estarem sempre a apanhar estas coisitas para apanharem fibra. Fibra que serve para fazer praticamente tudo no jogo. Armas, itens de construção, uma carrada de coisas que é necessárias, ok? Outra coisa muito importante também é a pele dos dinossauros, que vos ajuda a fazer roupas mais fortes e por aí fora. Vou apanhar isto. Ah, aqui temos um tronco. Batemos nele para apanhar madeira. Ah, outra dica. Há uma coisa que por vezes é difícil de apanhar das árvores com o machado. Então vocês usam a picareta, que apanham mais tac. Não sei como é que se diz. Mas basicamente serve para fazer flechas, serve para fazer muita coisa. E então apanha-se bastante com a picareta. Quando quiserem apanhar mesmo madeira, usem o machado. Vamos apanhar aqui isto rapidamente. Ah, aqui é tal coisa. Vocês podem apanhar sempre fibra. A partir daqui, ó, 3 de fibra. Apanham também muita fruto selvagem que, sei lá, mais ao início é bacana, mas quando vocês começarem a matar dinossauros vai ser bem melhor comerem carne dos dinossauros depois de a colocarem no, na fogueira, ok? Fica mais fácil. Depois também vão poder desbloquear este coisinho de água, por exemplo, que eu tenho ali no keypad 8. Basicamente serve para vocês andarem com água portátil. O único problema disto é que vocês perdem a água com o tempo. Basta chegarem aqui perto da água e apanham. Se tiverem a morrer de sede, basta entrarem dentro da água, mesmo dentro da água, ficarem imersos da água, para então conseguirem apanhar. A encher a vossa barra de saúde. Vamos mandar-lhe aqui com o primeiro calhau. Ele vem atrás, leva com outro. Ao terceiro, ele vai abaixo. Um, dois, três. Ui, não caiu, cabrão. Ah, agora eu vou com ele na testa. Desmaiou logo. Ah, nem desmaiou, matei-o. Está fixe. Nice. Ah, outra dica, pessoal. Se quiserem apanhar flints, usem aqui a picareta nas pedras. Como podem ver, flint, flint, flint. Apanhem 4. Chegam aqui a outra pedra, apanham mais 4, por exemplo. Ou mais, normalmente até apanham mais. Se quiserem apanhar mesmo pedra, usem o machado, ok? Para apanharem flint, usam a picareta. Para apanhar pedra, usam o machado. Normalmente dá mais pedra do que flint, como podem ver. Deu-me um de flint e deu-me 7 de pedra. Mais. Já matei uns tubarões também, uns megalon, que são muito agressivos, mas se vocês tentarem trazer eles aqui para a margem,
Basicamente é só usarem aqui a lança e acertarem o máximo possível com a lança neles, que acabam por morrer. O nosso boneco passa a vida a cagar. Está aqui mais um cagalhão, uma fez humana. Ele passa a vida nisto. Porque quem come tem que fazer o cocó, não é? Apanhar aqui mais isto. Vamos apanhar mais flints, que é para fazermos mais flechas, que vai se tornar útil mais tarde, provavelmente, para alguns tipos de dinossauros. Mas pronto, pessoal, basicamente este é então o Ark. O jogo Ark é muito, muito fixe, tem muita coisa para vocês fazerem. Tem multiplayer, tem single player, tem uma carrada de coisas para vocês fazerem. É muito fixe. Tenho é que tomar em conta que terão de ter uma gráfica bastante boa para poderem correr o jogo minimamente bem, ok? Como eu disse, estou a correr o jogo a 15 FPS numa GTX 760. Agora, pensem, né? É pena que achou que tenha que puxar tanto para se poder jogar, porque era. Achou que seria brutal se não precisasse tanto requisito e tivéssemos a possibilidade de jogar um jogo melhor com menos recursos que são necessários. Mas pronto, pessoal, da minha parte está tudo. Eu espero que gostem deste vídeo. Se gostarem, já sabem, deixem o like favorito. Eu não sei se vou fazer mais vídeos deste jogo. Isso vai depender de vocês. Se não vos faz confusão verem o jogo a 15 FPS, basicamente. Se não vos fizer, a mim também não me faz confusão gravar a 15. Porque já me habituei a jogar o jogo assim. Por isso, para mim, é indiferente. Vai depender, é de vocês. Mas, da minha parte está tudo. Só espero que tenham gostado. Fiquem bem. Vá, peace!